Dia de arrasar, Kires! Mas é só nesta segunda, o melhor preço! Lava roupas 8 quilos, automática com 15 programas, de 1.090 por apenas 880 à vista. Samsung Galaxy S4 Mini mais Vivo Chip, de 899 por somente 590 à vista. A prazo, pague só em julho. Forno elétrico 30 litros, só 159 à vista. Dia de arrasar, Kires! Mas é só nesta segunda, aproveite!